para confeccionar essa peça, você vai tirar a medida da circunferência do seu quadril. O que é isso? Você vai dar a volta com a fita no seu quadril e vai ver quantos centímetros tem. Caso você não tenha fita, faça isso com um pedaço de barbante, vê o tamanho, trabalhe o tamanho de correntinhas para o tamanho do barbante. Caso você não tenha fita, tá? E o que, que acontece aqui? pra quem tem fita porque é o que eu sempre indico trabalhar sob medida para ficar uma peça perfeita no corpo seu ou da sua cliente não corre o risco de você ter que desmanchar a sua peça eu desconto sempre 10 centímetros porque um, o meu tipo de ponto 10 centímetros ficou ideal porque a minha peça não fica justa demais e ela não fica muito larga porque eu não gosto de peça muito larga e nem apertada então, pra mim, quando eu desconto 10 centímetros, é o ideal. Tem pessoas que 10 centímetros dá super certo. Tem gente que precisa descontar mais, tem gente que precisa descontar menos. Isso vai do tipo de ponto de cada pessoa, tá? Então, assim, não adianta eu virar para você e falar assim, pode descontar 10 centímetros que eu te dou certeza. Não. Vai depender do seu tipo de ponto. Tem gente que tem um ponto mais apertado, tem gente que tem um ponto mais aberto. Então, assim, até eu chegar nesses 10 centímetros, eu demorei muito. Então, não se preocupe em se errar, se a peça... Não fique frustrada, tá? Você vai tentando, vai levando, vai levando. A prática leva à perfeição, ok? Então vamos lá. Eu tenho 104 centímetros, vocês devem ficar meio perdido comigo, né? Que às vezes eu falo 104, às vezes eu falo 94, mas não é, gente. Porque essas peças eu faço mais é pra clientes, pra amigas e tudo mais, tá? Por isso que eu sempre fico variando no tamanho e falo dessa forma para vocês. Se eu tenho 104 centímetros, eu descontando 10 centímetros, vai ficar com 94 centímetros. Então, eu vou trabalhar 94 centímetros de correntinha.

20, 21, 22, 23, 24. Então, aqui, ó, eu já tenho um motivo. Eu vou fazendo de 24 em 24 para mim não perder, não fazer correntinha a mais, não fazer correntinha a menos. E a minha peça dá certinho, tá? Na hora que eu for fazer os desenhos. Até dar 94 centímetros. Trabalhei meus 94 centímetros. Agora, sem torcer o meu fio, eu vou até a primeira correntinha. Ó, sem torcer. E vou fechar com ponto baixíssimo, porque nós vamos trabalhar carreiras circulares, tá? Ó, inseri aqui na primeira. Fecho com ponto baixíssimo. Agora nós vamos iniciar a primeira carreira. Eu subo uma, duas, três correntinhas. Dou a laçada. E para cada correntinha que eu trabalhei desse cordão, eu vou fazer um ponto alto. Para cada uma faço um ponto alto. Gente faz com bastante atenção, porque como vocês sabem é motivos. Então se você pular um ponto ou fazer um ponto a mais, no final o seu motivo não vai dar certo e você vai ter que desmanchar e refazer, tá? Então faz com bastante atenção aí. Vou fazer o ponto alto toda a minha volta. Quando chegar aqui no final eu vou contar uma, duas na terceira correntinha das três que eu subi. Vou fazer um ponto baixíssimo. Como eu falei para vocês, ó, chegou aqui no final, na terceira correntinha, feche com ponto baixíssimo. Então a primeira carreira tá finalizada, onde nós vamos passar o nosso cordão. Agora nós vamos para a próxima carreira. Subo três correntinhas. Trabalho um ponto alto no próximo ponto alto. Ah, gente, vocês devem estar estranhando a minha agulha, né? A amarela. Eu tava com a rosa. Só que a rosa tava meio que machucando o meu dedo. Não sei o que aconteceu aqui, que eu peguei ela de mau jeito. Aí ah, eu peguei e troquei pela amarela. Mas é a mesma numeração, tá? Dois e meio. Venho aqui na próxima, na terceira. E trabalho um ponto alto. Então eu fiz aqui. Três pontos altos. Agora eu vou fazer três correntinhas de separação. Vou dar duas voltas na agulha. Vou pular um de base. No próximo, eu vou trabalhar um ponto alto duplo. Onde eu tiro dois, tiro dois e tiro dois. Aí eu dou duas voltas na agulha novamente. Pulo um de base. No próximo, faço outro ponto alto duplo. Tirando de dois em dois. Duas voltas na agulha, pulo um de base no próximo, a mesma coisa. Eu vou fazer dessa forma, essas quatro, é, três quatro vezes, né? Desculpa, mais uma vez, ó, pulo um de base no próximo. Então, eu faço quatro pontos altos duplos, desse, ficando desse jeitinho. Aí, eu faço três correntinhas novamente, pulo um de base e trabalho nos próximos três pontos altos. Um ponto alto. Um, dois, três. E repito de novo: três correntinhas de separação, duas voltas na agulha, pulo um de base, no próximo, um ponto alto duplo. Duas voltas, pulo um de base, no próximo, um ponto alto duplo. Duas voltas, pulo um de base, no próximo, um ponto alto duplo. Então, eu já tenho aqui três. Vou fazer o último. Pulo um de base. E mais um ponto alto duplo. Três correntinhas de separação. Dou uma laçada, uma laçada apenas. Pulo um de base. E volto a trabalhar os três pontos altos. Um. Dois. Ai, peraí que meu fio agarrou aqui embaixo. Três. E vou fazendo essa repetição toda a minha volta. Chegou aqui no final, eu conto uma, duas na terceira, eu fecho com ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Gente, eu tô gravando à noite. Tem uns mosquitinhos passando aqui. Chega a ser engraçado, aqueles mosquitinhos de lâmpada. Vou subir três correntinhas para iniciar a próxima carreira. Em cima de cada um dos três pontos altos, eu faço um ponto alto. Certo? Agora, eu vou fazer três correntinhas de separação. Vou vir em cima de cada um desses quatro pontos altos duplos da carreira anterior e vou fazer um ponto baixo. No primeiro. No segundo. No terceiro. E no quarto, aí, eu faço novamente uma, duas, três correntinhas para cada um dos três pontos altos, eu faço um ponto alto para cada. Faço três correntinhas de separação. Novamente, para cada um dos quatro pontos altos duplos da carreira anterior, eu faço um ponto baixo. Ficando com quatro pontos baixos. E essa vai ser a nossa repetição. Aí eu volto a fazer três correntinhas, três pontos altos, três correntinhas, quatro pontos baixos. E vou fazendo assim, ó. E o nosso desenho já começa a se formar. Chegou aqui no final, na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Mais uma carreira finalizada. Agora, a próxima carreira é exatamente igual a essa que a gente finalizou. Eu subo as três correntinhas. Que equivale a um ponto alto, trabalho um ponto alto para cada um dos três, faço as três correntinhas de separação. Para cada um dos quatro pontos baixos, eu faço novamente um ponto baixo: um, dois, três, quatro. Uma, duas, três correntinhas para cada um dos pontos altos. Eu trabalho um ponto alto. Chegou no final da carreira. Ops, espere, que eu peguei do outro fio. Só fazer esse último pontinho alto. Chegou aqui no final, na terceira correntinha. Eu fecho com ponto baixíssimo. Carreira finalizada, vou subir uma duas, três correntinhas novamente, vou trabalhar um ponto alto para cada um dos três pontos altos. Aí agora, para finalizar esse desenho, eu vou fazer uma correntinha de separação, duas voltas na agulha no primeiro ponto baixo, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha de separação, duas voltas na agulha no segundo, um ponto alto duplo. Uma correntinha de separação, duas voltas na agulha, outro ponto alto duplo, correntinha de separação, duas voltas na agulha e o último ponto alto duplo dos quatro pontos baixos da carreira anterior, ficando dessa forma: uma correntinha de separação, trabalho um ponto alto em cima de cada ponto alto. E essa vai ser a nossa repetição. Chegou no final, na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Assim, formamos o nosso desenho. Carreira finalizada, então o desenho ficou pronto. Agora, nós vamos passar uma carreira de ponto alto, igual na primeira carreira: uma, duas, três correntinhas. Para cada ponto alto, um ponto alto. Aonde eu fiz a correntinha de separação, um ponto alto. Em cima do ponto alto duplo, um ponto alto. Na correntinha de separação, um ponto alto. No próximo ponto alto duplo, um ponto alto, na correntinha, um ponto alto. No ponto alto duplo, um ponto alto. E assim eu vou seguindo. Somente ponto alto para cada ponto alto duplo, um ponto alto para cada correntinha e um ponto alto para cada ponto alto. Chegou aqui no final, na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Gente, finalizei. Agora, preciso da atenção de vocês, porque vocês vão dividir a frente e as costas. Deixa eu vou virar ele um pouquinho assim para vocês entenderem. O que que eu fiz? Como é múltiplo de 24, então são dois, não tem como dar ímpar, tá? Vai ser par mesmo. Então, o que, que eu fiz? Eu dividi a peça ao meio de dois em dois, ó, frente, frente e costas, ó, na mesma direção, de dois em dois. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove motivos na frente e nove motivos atrás. Eu separei dois numa lateral e dois na outra. No caso, dois que eu digo é esse primeiro, o da frente e o de trás, tá? E coloquei o um marcador, ó. Um na frente e um atrás que esses vão ser os desenhos da lateral que vão continuar sendo feitos e essa parte aqui não vai ter mais desenho, vai ser só ponto alto. os desenhos é apenas esses dois desse lado e os dois do lado de cá quatro desenhos no total. Ok? eu vou estar tá fazendo aqui com vocês pra vocês não ficarem na dúvida. então pega o marcador de vocês, coloca aqui ó no primeiro desenho e no de trás aqui é porque eu não estou achando o meu outro marcador. Mas deixa eu mostrar no decal. Coloca no primeiro desenho e no segundo, que esse é o da frente e esse é das costas, lateral. Espero que vocês tenham entendido, ó. Vai dividir a peça e os dois da lateral é o que vão ser continuar sendo trabalhados. Frente e verso, OK? Frente e costas, na verdade, né? Frente e costas que vão continuar sendo trabalhado. E o restante não vai ser trabalhado mais, vai ficar somente esse desenho aqui da parte de cima. Vamos lá então? Eu vou subir três correntinhas toda vez agora, que vai ser apenas repetições. Vou trabalhar ponto alto em cima de ponto alto até chegar no meu primeiro marcador, que vai ser os meus dois primeiros desenhos a serem feitos. Então, vou trabalhar ponto alto até chegar nesse marcador aqui. Trabalhei os pontos altos até o meu marcador. Esse marcador aqui é para vocês saberem que agora não será feito. Ó, você tem que ficar dizendo na mesma direção, tá? Tem que fazer aqui o último ponto alto. Sempre tem que ficar na mesma direção dos três pontos altos. Aí agora eu vou trabalhar duas vezes esses desenhos. Então, o que, que eu faço? Eu faço três correntinhas de separação duas voltas na agulha pulo um de base no próximo ponto alto duplo duas voltas na agulha pulo um de base no próximo ponto alto no próximo ponto alto duplo faço quatro lembra é a mesma repetição isso aqui vocês têm que decorar porque vocês vão continuar fazendo Ficou na mesma direção do desenho. A mesma coisa que eu fiz aqui nas carreiras, eu vou continuar fazendo somente nesses dois e nos outros dois que eu marquei. Faço as três correntinhas, pulo um de base. Nos próximos eu trabalho ponto alto nos próximos três e faço o próximo motivo a mesma coisa. Três correntinhas, duas voltas, pulo um de base. Ponto alto duplo, pulo de base, ponto alto duplo, pulo de base, ponto alto duplo, pulo de base, ponto alto duplo. Três correntinhas, venho aqui, pulo de base e faço ponto alto. Como eu disse para vocês, são só dois desenhos. Então, agora o restante, eu continuo fazendo ponto alto até chegar nesse marcador que eu fiz do outro lado. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz agora com vocês. Daqui até aqui, ó. Eu faço esse desenho. Ó, como que vai ficando? Vai fazer dois de um lado e dois do outro. Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida, tá? Trabalho os pontos altos. Quando chegar aqui, eu volto e faço com vocês novamente. Cheguei no meu marcador, vou tirar aqui. Vou trabalhar os dois motivos exatamente como eu fiz do outro lado: uma, duas, três correntinhas, duas laçadas na agulha, pulo um de base. No próximo: um ponto alto. Duas voltas na agulha, pulo um de base. No próximo, um ponto alto, vou fazer isso por quatro vezes e o desenho vai ficar na mesma direção aqui do primeiro. Vou fazer aqui quando chegar, vou fazer os dois. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Fiz aqui então o um desenho, cheguei no final. Agora eu volto a trabalhar os pontos altos em cima de cada ponto alto e quando eu chegar. Aqui no final da carreira, eu conto uma, duas na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo, finalizei, vou iniciar a próxima carreira, vou subir três correntinhas, vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto, até eu chegar aqui no meu desenho, né? Cadê? Até eu chegar aqui no meu desenho, que aí eu vou fazer a segunda carreira, que é as três correntinhas, os quatro pontos baixos, um para cada ponto alto duplo. Três correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto. Três correntinhas, um ponto baixo para cada ponto alto duplo. E do outro lado, a mesma coisa. Eu vou formar esse desenho aqui em cima. E o restante é sempre ponto alto em cima do ponto alto. Porque esse desenho eles vão, eles vão ficar na lateral, como eu já falei para vocês. Vou fazendo, vou fazendo. Só que o que, que acontece? E agora é uma parte importante que eu preciso que vocês tenham um pouquinho mais de atenção. O meu short até chegar na parte é, do é, acho que é gavião ou cava que fala tem lugar que fala gavião tem lugar que fala cava eu preciso trabalhar 20 centímetros então eu já tenho aqui aproximadamente quase 9 centímetros só que antes desse 20 centímetros eu vou trabalhar apenas até 15 centímetros porque eu vou fazer uma modificação para na hora que eu for fazer a cava então, eu vou trabalhar 15 centímetros. Se o seu for 25, trabalha 20. Sempre desconta 5 centímetros, que eu vou vir fazer a modificação antes de finalizar os 5 centímetros que falta para o comprimento. Então, você mede direitinho a altura. Se você quiser medir no corpo ou no short, não tem problema, tá? Tira a medida. O meu é 20 centímetros. Eu vou trabalhar até dar 15, para quando eu fizer a modificação. Eu Trabalhar o restante até 20 e depois fazer a divisória das pernas, gente. Trabalhei aqui então os meus 15 centímetros. Olha como é que tá ficando o desenho da lateral. Não tem problema não ter finalizado, tá? Isso aqui não interfere só na parte da perna. Que depois vocês vão entender que a gente vai parar de fazer esses motivos. O que, que eu fiz agora? Eu contei de um lado desses três pontos aqui, onde do primeiro ponto alto aqui do desenho até o outro lado, eu contei quantos pontos tem e dividi por dois. Vamos supor o seu tem 80 pontos, você vai dividir por dois e vai colocar o um marcador. A mesma coisa você vai fazer com a parte de trás. Vai contar quantos pontos tem. Não precisa contar o desenho, apenas do ponto alto para lá e desse ponto alto para lá. E vai dividir por dois e vai colocar o marcador. Porque aqui é onde a gente vai dividir o meio da peça para começar a trabalhar, para entrar no gavião e depois dividir as pernas. Então, como o marcador está aqui atrás e aqui que está a minha agulha, eu vou continuar trabalhando normal três correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto, até chegar no motivo. Quando eu chego no motivo, eu continuo fazendo o desenho. Vou vir com ponto alto. Quando chegar no primeiro marcador aqui, eu vou voltar com vocês pra gente fazer o aumento. Cheguei aqui no primeiro marcador, eu vou tirar ele. E nesse ponto que eu coloquei o marcador, que é o meio da minha peça, eu vou trabalhar três pontos altos no mesmo ponto. Então assim, gente, não é difícil, tá? primeiro, segundo e o terceiro. E vou colocar o marcador aqui, ó, no segundo ponto que eu fiz para não me perder, entendeu? Para quando eu estiver trabalhando as carreiras, eu saber que quando chegou no marcador. Eu tenho que fazer o aumento de três pontos altos no mesmo ponto. E sempre coloco o marcador para você não perder aonde que é. Então, ó, trabalhei os três pontos, coloquei o marcador no segundo ponto. Vou, continuo trabalhando a minha peça, cheguei no marcador de trás, faço a mesma coisa, tiro o marcador, faço três pontos altos, coloco o marcador no segundo ponto alto que eu fiz, iniciei a próxima carreira, chegou aqui a mesma coisa, e trabalho assim, os últimos cinco centímetros que faltam para ficar os 20 centímetros da minha peça. Aí, eu vou voltar, nós vamos fazer a divisória no meio e começar a trabalhar as pernas separadas. Gente, finalizei aqui as carreiras só que o que que acontece passa um pouco dos meus 20 centímetros porque na carreira de aumentos tem que dar número par igual aqui ó eu tenho uma duas três quatro cinco seis seis carreiras de aumento então se você fizer cinco faça mais uma para completar seis se você tiver feito sete faça mais uma para completar oito para dar aqui nos aumentos carreira par tá bem agora eu vou arrematar o meu fio porque eu tenho que vir aqui no meu marcador para fazer a parte da divisória das pernas. Aqui depois eu passo essa colinha de silicone no arremate para não soltar. Fiz aqui a minha laçada inicial, vou tirar o marcador e vou inserir o meu fio exatamente aqui onde estava o marcador com ponto baixíssimo. O meu gavião. Eu, quando eu meço ele dá 12 centímetros tá e eu vou trabalhar é, carreira, é, correntinha de número par mas eu vou fazer múltiplos de 6. Então eu vou fazendo de 6 em 6 até dar os 12 centímetros 3 4 5 6 vou fazendo de 6 em 6 e vou medindo quando der 12 centímetros eu vou fechar com ponto baixíssimo aqui onde está meu outro marcador formando assim então a divisória das pernas. É, você pode fazer 15, 17, tira a medida da parte de baixo da frente até atrás para você fazer certinho e não ficar apertado e nem largo. Fiz aqui o meu cordão agora, eu vou prender aqui onde tá o marcador com um ponto baixíssimo e vou trabalhar as pernas separadas do jeito que eu tô aqui, ó, eu vou virar. Eu vou trabalhar daqui pra cá e dando a volta. Outra coisa importante, aqui, o meu desenho, ele vai acabar agora, que eu vou fazer os pontos altos. E eu não vou trabalhar esse desenho na parte das pernas. Se caso o seu desenho tá pela metade, termina de finalizar e depois não trabalha mais os desenhos. Aí vai fazer apenas ponto alto, em cima de ponto alto, certo? O meu aqui, a última carreira, já é ponto alto. Não vou repetir esse desenho mais. Caso você queira repetir ele até embaixo, não tem problema. Mas o meu vai ficar só nessa parte e a parte da perna não vai ter. Agora, aqui, eu vou subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Uma, duas, três. Vou virar o meu trabalho e vou trabalhar um ponto alto para cada uma dessas correntinhas que eu fiz. Quando chegar aqui nos pontos altos, eu vou trabalhando ponto alto e vou fazer carreiras de ponto alto apenas até dar o comprimento que eu quero. A gente, não tem nenhuma dificuldade, ó. Subiu, faço para cada correntinha um ponto alto. E vou trabalhando ponto alto para cada correntinha. É apenas ponto alto, não tem aumento, não tem diminuição, não tem nada. Ponto alto em cima de ponto alto. Olha, gente, igual mostrei e falei com vocês, ó, apenas carreira de ponto alto. Então, aqui o meio já está prontinho, que é entre as pernas. E eu vou continuar agora fazendo apenas ponto alto aqui, ó. O desenho, como eu falei, acabou. E agora, somente ponto alto. Eu vou ver aqui quantos centímetros eu vou fazer, porque o meu short eu tenho que vestir para ver o tamanho que eu quero. Vou trabalhar a quantidade de carreiras e volto para falar com vocês os centímetros e a quantidade de carreiras que eu fiz. Gente, então eu trabalhei aqui dez carreiras e o meu short no total, ele tá com 32 centímetros de comprimento. Claro que, se você quiser fazer maior, pode tá fazendo. Você pode fazer um comprimento também do tamanho de uma calça, tá? Agora, eu vou passar o acabamento. Eu vou subir uma Duas, três correntinhas, vou dar a laçada no mesmo ponto, eu vou trabalhar mais dois pontos altos, vou pular um, dois aqui no terceiro, vou fazer um ponto baixo. Vou subir duas correntinhas, vou trabalhar aqui mais dois pontos altos. Um, dois, vou pular um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Subo duas correntinhas, trabalho três pontos altos, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Vou fazendo assim toda a minha volta. Chegou aqui no final, eu fecho com ponto baixíssimo. Gente, finalizei o acabamento aqui, ó. Arrematei, escondi o meu fio. Um lado já tá pronto. Agora eu vou vir aqui do outro lado, vou inserir o meu fio, laçada inicial. vou inserir aqui, pode inserir em qualquer lugar, tá? E vou continuar fazendo ponto alto igual eu fiz do outro lado, ó. Subo três correntinhas, para cada ponto alto eu trabalho um ponto alto... Quando chegar aqui no meio para cada correntinha eu também trabalho um ponto alto e faço a mesma coisa que eu fiz do lado de cá. Se eu fiz dez carreiras eu vou trabalhar dez carreiras e mais a, a carreira do acabamento, que aí ambas as partes vão ficar iguais. Gente, eu trabalhei aqui um cordão de correntinhas, mas assim vocês podem trabalhar de correntinhas, de ponto baixo, com, é, ponto alto, do jeito que vocês preferirem, tá? Eu vou fazer aqui fiz né na verdade apenas de correntinha eu fiz com um metro aproximadamente mas eu sempre acabo medindo na cintura para não ficar um cordão muito grande o ideal é você estar tá medindo também tá vou estar passando ele na minha peça eu gosto de usar uma agulha de tapeçaria para ajudar vou olhar aqui ó onde é o meio certinho da perna vou subir e vou começar a trançar eu vou inserir a minha agulha aqui no primeira na, na primeira carreira de fora para dentro vou pular três pontos altos vou inserir a minha agulha para fora aí eu pego aqui e puxo e eu vou fazer dessa forma toda a minha volta eu pulo três um dois três pontos altos para dentro pulo três para fora pulo, pulo três para dentro três para fora olha que como a agulha de tapeçaria é melhor porque é bem mais rápido ó. Vai ficando desse jeitinho aqui. Vou fazer toda a voltinha até chegar aqui onde eu encontro com o outro. Finalizei aqui a passagem, agora eu peguei duas ponteiras. Gente, essas ponteiras vocês encontram em loja online e armarinhos também, tá? Vou inserir aqui a minha ponteira. Dá um acabamento tão bonito na peça. Tem gente que coloca miçanga também nas pontinhas. Ou tassel, aí fica a critério de vocês, ó. Dei o um nozinho, puxo, cadê minha tesoura? Venho aqui corto, depois se quiser passar uma colinha, pode estar passando também. Olha só que gracinha que fica. Do outro lado, eu pego e faço a mesma coisa. Você pode estar forrando a sua peça, levar numa costureira ou estar forrando à mão. O forro eu sempre indico para vocês forro de malha, elanquinha, que são tecidos bem fininhos, e a cor, a cor da preferência de vocês, cor de pele ou cor da, da cor da peça. Olha só que gracinha que ficou. Dá um up na sua peça, né? Então é isso, gente. Olha a lateral. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a nossa próxima aula.